Os dois suspeitos chegaram ao fórum às 10 da manhã. Logo chegaram também o juiz e a promotora. Eles aguardaram a presença dos advogados por meia hora, mas eles não apareceram e nem justificaram a ausência. Uma manobra comum da defesa nesses casos é que a audiência de custódia tem prazo para ser realizada e exige o acompanhamento dos advogados. Como eles não estavam, a audiência poderia ser suspensa. O Ministério Público perderia o prazo e os defensores pediriam depois a anulação da prisão. Com essa audiência, é uma audiência que se verifica as condições da prisão, se analisa se é o caso de manter preso, de converter em preventiva, se é o caso de conceder liberdade provisória. Enfim, é um momento em que se analisa a prisão e se decide sobre a manutenção ou não do indiciado preso. O judiciário providenciou rapidamente a presença de um outro advogado e a audiência aconteceu normalmente. Fala seu nome completo. José Gomes da Silva Filho. José Gomes, essa aqui é a audiência de custódia. Depois de ouvir os suspeitos e também o Ministério Público, assim como o advogado, o juiz decidiu manter a prisão dos dois, pelo menos até o fim do inquérito. Depois da audiência, a dupla foi reconduzida para a cadeia, aqui mesmo em Petrolina. São elementos que apresentam um alto grau de periculosidade, analisando os antecedentes. Um mora em Brasília, outro mora em Lusiânia, tem um que já respondeu por roubo. Então, assim, analisou-se essa parte passada, a vida pregressa deles nesse momento, e analisou o risco que ele pode oferecer, inclusive para o término da instrução. Marcelo Júnior Meirelles de Oliveira, de 18 anos, e José Gomes da Silva Filho, de 26, foram presos em flagrante pelo sequestro de Carlos Martins no último domingo. O empresário foi levado da casa dele em Petrolina e ficou num cativeiro no Distrito Federal até terça-feira, quando a Polícia Civil descobriu o local. Outras seis pessoas que participaram do crime estão sendo procuradas. A loja de móveis e eletrodomésticos de Carlos já voltou a funcionar, mas o empresário preferiu sair da cidade para acompanhar de longe a decisão da Justiça. Em casa, a mulher dele comemorou e falou que o trauma dos momentos de terror ainda não passou. E a rotina tá quieta em casa, né? Não saí, eu mesmo fui nem trabalhar, tô meio cismada ainda, com medo de alguma coisa.